Boa noite, sejam todos muito bem-vindos à segunda live sobre a grande oportunidade no mercado de criptomoedas. É a oportunidade que eu estou enxergando aqui e eu vou falar um pouco mais sobre as estratégias para que a gente possa capturar grandes movimentos com uma possibilidade de multiplicação de capital surreal, né? Então, aqui é o Marcelo Vieira, seja muito bem-vindo, pessoal, começando a acessar. Hoje vamos falar sobre o novo programa, a nova moeda, todos os detalhes e, claro, vamos falar um pouquinho mais sobre essa oportunidade que a gente já conversou mais ontem. Boa noite, Hélio, Rubens, Miguel, Rosa, Ricardo, boa noite, pessoal. Estão falando de onde? Pedro, de São Paulo, animadíssimo, legal, Rafael, seja bem-vindo, super empolgado aqui também, Salvador, Ourinho, São Paulo. Legal, Osasco, Lisboa, Paranaguá, Timbó, Cuiabá, São Bento do Sul, Brasília, Rio, Braga, Sorocaba, Ribeirão Preto, Porto Alegre, São Paulo, Leme, Rio, Portugal, Piracicaba, Blumenau, São Paulo, Brasília, Betim, Campo Grande, Vila Velha, São Mateus, Olímpia, Guarapari, Goiânia, Tijuca, Atibaia, Perth, na Austrália, Jundiaí, Ouro Preto, Leme, Americana, legal, Ribeirão Preto, Inglaterra, Bournemouth, talvez você estiver falando certo, Bragança Paulista, Madrid, na Espanha, legal, gente do mundo todo, Barbacena, Minas, pessoal da Europa, já está tarde, enquanto na Austrália deve ser de manhã cedo, né? Boa Vista, São Manuel, Natal, no Rio Grande do Norte, Brusque, Santo André, França, Itupeva, Campinas, Tilambuco e Minas, bacana. Sejam todos muito bem-vindos. Só começando a acessar. Resende no Rio. Legal, a Tata está bem internacional. E olha que o pessoal, tem um pessoal principalmente de Europa, né? Que realmente o horário é... Os portugueses sempre reclamam um pouquinho aí do horário, mas não tem jeito, maior parte do pessoal, mais ou menos 90%, mais ou menos do que acompanha a gente. É do Brasil, mais ou menos, acho que uns 5% de Portugal e uns 5% espalhados aí pelos brasileiros espalhados aí pelo resto do mundo. Bacana. Então, pessoal, vamos lá, né? Para quem assistiu a live ontem, a gente foi bem a fundo. Eu vou só pontuar os principais pontos aqui do que a gente conversou ontem, né? Sobre a grande oportunidade que eu vejo no mercado de criptomoedas. E não basta ter oportunidades, você tem que saber entrar, você tem que saber sair, você tem que aproveitar bem as oportunidades, né? Deixa eu compartilhar a tela aqui com vocês. Espero que hoje eu não esqueça, de vez em quando eu começo a falar e eu esqueço de compartilhar. Eu acho que eu estou mostrando aqui a tela, mas ninguém está vendo. Mas legal. Então, por exemplo, botando aqui o Ethereum, o ETH, que é a moeda do Ethereum, o que a gente viu aí aqui no gráfico diário, tá? O que a gente viu no bull market. Já tinha começado lá atrás, em 2016, mas que realmente bombou em 2017, né? A gente viu aí o preço vir de aqui, enfim, de mixaria aqui na faixa de menos de 10, 15 dólares, o preço do Ethereum chegar a 1.400, né? Então, é uma multiplicação surreal de capital que dificilmente na bolsa, definitivamente em moeda, você nunca vai ver isso aí, ou até em commodity, esse tipo de movimento, né? Sendo que Ethereum não foi a que mais subiu, ela é uma moeda grande, né? E eu acredito que as grandes oportunidades... Opa, desculpa. É CoinMarketCap. As grandes oportunidades... As maiores oportunidades não estão nas grandes moedas. Duas principais moedas são o Bitcoin e o Ethereum. A gente vê aqui por Market Cap. Market Cap é
o valor de mercado daquela moeda. Tá? Tá, por exemplo, o Bitcoin atualmente em 206 bilhões, né? O Ethereum em 35 bilhões. E se a gente vai vindo aqui para baixo, a gente vai ver moeda valendo 120 milhões, 130 milhões, 125 milhões. A centésima moeda vale 71 milhões. Né? Normalmente eu gosto de operar moedas que valham 30 milhões para cima. Então a gente tem uma grande, acho que mais de 200 moedas com esse market cap. Eu acredito que as grandes oportunidades estão nessas moedas menores. Tá? Eu estou achando que Bitcoin vai subir, que Ethereum vai subir. Por tudo que eles representam, o Bitcoin está se consolidando como ouro digital. Ou seja, a quantidade máxima de Bitcoin que vai ser emitida, já tudo já é predeterminado, todo mundo já sabe. Então, quanto mais moeda se imprime no mundo, e os bancos centrais estão imprimindo a todo vapor por causa da crise, quanto mais moeda se imprime, o que não imprime passa a valer mais. Né? Então, muita gente aqui está em 11.219, muita gente fala em Bitcoin a 20 mil no final do ano. Claro que a gente não, como traders, nosso approach de mercado, a gente não fica contando com expectativas. Vai a 20 mil, talvez sim, talvez não faço a menor ideia. Também não sei, não faço a menor ideia. Alguém perguntou ontem, né? Qual moeda tu acha que vai bombar? Não faço a menor ideia. O que eu traço são estratégias para participar, para comprar as moedas que estejam disparando. Né? O negócio é colocar a probabilidade a meu favor e não eu tentar adivinhar o que o mercado vai fazer ou qual as moedas que vão bombar. Né? E o mercado de criptomoeda, especificamente, ele tem uma característica muito forte. Primeiro, é a ineficiência de mercado, como eu falei ontem, foi o que me trouxe para esse mercado. Ou seja, tem poucos profissionais, é um mercado extremamente novo. Eu mesmo até então não tinha dado bola para esse mercado. Muitos grandes profissionais ainda não dão bola para esse mercado, mas é um mercado que tem muita oportunidade. E devido a não ser regulado ainda, realmente a maior parte, com exceção aí do Bitcoin, do Ethereum, praticamente os fundos quase que não tem como investir, a liquidez é baixa para fundo, e então tem pouco profissional, é o que a gente brinca, é terra de ninguém. Isso traz grandes oportunidades, porque quanto menos profissional tem no mercado, melhor para operar, tá? Mais ele se descola do preço, digamos assim, entre aspas, justo. Apesar que é muito difícil achar um preço justo para uma moeda, já é difícil para uma empresa, imagina para uma moeda. E no mercado de cripto, especificamente, as pessoas se super empolgam com uma tecnologia nova, uma moeda nova, vai revolucionar o mundo, e aquilo explode de preço. Uma coisa surreal, né? E a gente está aqui para capturar esses movimentos, né? Esses movimentos loucos aqui, de, imagina, fazer um vezes 5 numa moeda grande em pouco tempo, né? A gente pega aqui, por exemplo, essa aqui faz parte da minha carteira atualmente, a ERD, ela fez 1.618% em 3 meses, né? Ou seja, eu não peguei esse movimento todo, tá? Entrei bem mais recentemente, mas quem botou R$1.000 e fez 1.620%, transformou os R$1.000 em R$16.000 em 3 meses. Tá? O potencial de valorização é surreal, não tem basicamente outro mercado com tamanha valorização. Por isso que eu não pude, apesar de todo o trabalho que eu faço e continuo fazendo com os robôs, eu não poderia deixar de também entrar nesse mercado, de estar de fora, de participar disso aqui. A gente vê várias moedas aqui, por exemplo, 3 meses subindo 700%, 600%, 500%, 400%, 300%, 200%. Então, tem muita oportunidade, tá? Muita oportunidade. E eu acho que um conceito fundamental que eu quero que vocês entendam é: a gente vai procurar, nas estratégias aqui que a gente desenvolveu, capturar esses movimentos, né? Ou seja, a gente vai identificar, analisando o que a gente chama de momento relativo, a gente vai comparar nessas tabelas quantos cada uma das moedas está subindo e vamos procurar
identificar o gráfico para entender o que está acontecendo, tá? Para montar uma carteira de criptomoedas que tem um grande potencial de valorização. A gente vai ensinar dois tipos de estratégia, de carteira e de trading, swing trade, position trade, tá? Sendo que, sinceramente, eu acredito que o maior potencial está na carteira, porque na carteira a gente está sempre posicionado, tem as regras para isso, e com isso a gente se certifica mais que a gente vai participar da explosão. Porque dá para ganhar dinheiro com cripto sem ser nesse momento de explosão. Mas nesses momentos de explosão a gente tem que estar dentro. Tá? Então, por exemplo, pegar aqui a ERD. Então, ela vinha patinando, patinando, patinando. De repente, ela começou a ganhar momento. Rompeu aqui uma resistência importante e veio aqui de um centavo para agora valer 25 centavos. Né? Ou seja, fez vezes 25. Então, imagina, você entra aqui, depois você bota R$ 1.000, 3, 4 meses depois você tem R$ 25.000. Né? E você pode botar R$ 100, você pode botar R$ 10.000, enfim. Só estou dando exemplos redondos aqui. Né? E vai saber onde é que isso aqui vai parar. Né? Vai saber se isso aqui não vai chegar a R$ 1. Desculpa, aqui é dólar, tá? Um centavo é 25 cents. Se chegar a US$ 1, US$ 2, US$ 5. É loucura o que acontece nesse mercado. As coisas explodem, criam-se bolhas todas horas. É uma característica desse mercado. E por isso, como eu falei, eu vejo oportunidades surreais aqui dentro, né, desse mercado. Então, acho que a gente não pode ficar de fora disso de forma nenhuma, né? A seleção para o portfólio seria após o rompimento. Tem várias técnicas, uma delas é após o rompimento, tá? E os estudos que a gente fez mostram que na hora do bull market, tá? Dá para ganhar dinheiro fora do bull market, como eu falei, mas na hora do bull market, quando pega o auge do bull market, que é aquela coisa quando está explodindo, que agora está só começando um novo bull market, aparentemente. Né? A gente vê aqui, por exemplo, se botar aqui o Bitcoin, que é, obviamente, a principal criptomoeda, ó, vamos lá, ela teve o pico, né, em dezembro de 2017, algumas fizeram o pico em janeiro de 2018, de lá para cá teve um bear market forte, ele chegou a valer quase US$ 20.000 e caiu, chegou a valer apenas US$ 3.500. Entrou num bull market mais curto aqui, que durou só de abril a julho, agosto de 2019. Entrou num bear market de novo. Agora voltou a estar acima da média móvel de 200. Voltou aqui a romper uma resistência aqui bem importante, 10 mil. E tudo indica que aqui teve essa queda. Já vinha andando, aqui veio toda a queda da crise, que explodiu ali em fevereiro e março e já retomou. Se não fosse toda essa circunstância aí, já teria ido muito mais antes, né? E porque muita gente vendeu Bitcoin para fazer liquidez na crise. Então, a gente vê aqui, para quem manja de análise técnica, um rompimento fortíssimo, com volume fortíssimo, indicador muito forte de bull market, né? Então, obviamente, ninguém sabe o futuro, mas até porque o futuro tudo muda rapidamente, mas começou um bull market, a crise atrapalhou e já está voltando, né? Então, é muito grande a chance de estar aqui. E a gente vê isso, tá? Isso aqui é um índice, tá? Com as altcoins, ou seja, todas as moedas que não são Bitcoin. E a gente vê claramente aqui uma entrada de um início de bull market também, né? Se a gente pegar aqui, ó, essa aqui são as criptos com market cap pequeno, olha o rally
que já fez aqui, né? Então, a gente vê esse movimento, todo mundo começando a falar de cripto de novo, muita gente se interessando por cripto de novo, e é aquilo que eu falei, vai gerando essa bola de neve. Eu lembro que em 2017 chegou um momento que a Bolsa, a B3, tinha em torno de 250 mil CPFs ativos, e Bitcoin, pelas exchanges, por tudo, se estimava que tinha 1 milhão de pessoas ativas, ou seja, 4 vezes mais gente em Bitcoin do que na Bolsa, né, que está aí há 500 anos. Então, realmente é um mercado que atrai a atenção das pessoas, e tudo isso só torna esse mercado mais interessante. Tá? Essa coisa, essa característica explosiva desse mercado é realmente muito, muito atrativa para quem sabe aproveitar essas oportunidades. E é interessante também, tá? E a gente desenvolveu essas estratégias, tá preparado para os bear markets. Aparentemente está começando o bull market, tomara que seja um bull market forte, para a gente poder surfar essa onda, mas se não for também agora, né, se algo acontecer aqui e atrapalhar isso aí, e esse bull market vir em outro momento, a gente também está preparado para não só eventualmente ter uma carteira com criptomoedas que mesmo com o mercado patinando vão bem nesse período, quanto para fazer hedge operando vendido em Bitcoin. A gente faz uma estratégia de a gente ter uma carteira que está preparada para ir bem mesmo no bear market e vendido em Bitcoin ao mesmo tempo. Então, comprado e vendido, fazendo meio que um long short para poder ganhar em todas as condições de mercado, né? Mas isso só em caso de bear market. No bull market é mais interessante, a gente está somente comprado, né? Como dá para se imaginar. Então, aqui a gente está chamando de long 3 e short condicionado, tá? O nome das estratégias. Então, a gente vê uma multiplicação de capital aqui ao longo do tempo, né? A gente vê que no bull market de 2017, isso aqui é o backtest, né, da estratégia que a gente desenvolveu de carteira, tá? A short condicionado é que quando o mercado começa a cair, ela faz hedge. Se o mercado está muito forte, não tem hedge, tá? Ou seja, não tem operação vendida. Você vê que, logicamente, no bull market, se você não bota hedge em nenhum momento, você vai melhor, né? Agora, no bear market, de janeiro de 2018 aqui a janeiro de 2019, enquanto a short condicionado caiu um pouco, foi um bear market forte, né? Foi essa queda fortíssima aqui. Imagina, foi uma queda de 20 mil para 3 mil e pouco, ou seja, uma queda de, não sei, 70%, 80%, não sei de cabeça agora, calcular, a short condicionado simplesmente caiu pouco, né? Segurou bem. E em seguida já começou, foi bem até então, até agora, julho de 2020, mesmo sem o mercado de cripto estar num bull market, né? Durante todo esse período patinando aqui, ele foi bem. Ele só sofreu essa queda muito aguda aqui. E depois dessa bolha, né, normal também uma queda mais aguda. Então, ou seja, tem as duas opções, tá? Entre outras, a gente desenvolveu múltiplas estratégias, tá? Aqui, por exemplo, é o resultado só no bear market de 2018 até 2020. Veja que daí nesse período a com hedge vai bem melhor do que só compra, só long. Agora, no bull market, a diferença realmente, a só long é loucura, tá? Isso aqui, ó, a gente está falando de 80 mil, 80 e poucos mil, 84 mil por cento, né? 84 mil por cento. Você botou R$ 100 vezes 84 mil por cento, vira R$ 84 mil, R$ 100. Claro que aqui não estão incluídos custos, foi uma carteira teórica, mas o custo é bem baixo nas operações com cripto. Então, é surreal o potencial, tá? Se acontecer outro bull market forte desse, outra bolha dessa, tomara que aconteça, as chances são bem reais, é bem possível
que, claro, que é renda variável, isso aqui é um mercado de risco, nenhuma estratégia tem garantia absoluta de retorno, acho que todo mundo aqui já sabe disso, né? Mas a gente tem grandes chances, se houver um bull market forte, a gente capturar essas criptos, ou pegar um movimento nessas criptos que explodem, para a gente poder fazer uma rentabilidade surreal, né? Aqui durante todo o período, né? Então, é um tipo de estratégia que é um tipo de estratégia que é, ou seja, como eu mostrei, a gente está preparado para ganhar no bull e do bear. Mas se tiver um bull, a gente tende a ganhar mais. E se houver uma bolha, a gente tende a ganhar muito mais. É o que eu torço para acontecer, tá? E por isso eu gosto da estratégia de carteira, porque a gente sempre vai estar posicionado no mercado. A gente nunca sabe quando vai ter um bull ou quando vai ter eventualmente uma bolha, né? Então, a gente estando sempre posicionado, a gente, digamos assim, entre aspas, garante que se explodir, a gente vai estar posicionado, né? Enquanto no swing trade, no position trade, onde a gente pega movimentos, às vezes dá entrada, a gente compra, sobe. Opa, fechamos um trade bom, a gente espera um recuo e a coisa não recua, vai embora, vai embora, vai embora, vai embora, naquela loucura de bolha. Então, no trade, a gente corre o risco de ficar de fora de uma explosão, tá? Mas nada impede de fazer os dois, tudo depende do perfil de cada um, tá? Então, a gente desenvolveu múltiplas estratégias de carteira e de trading para que você possa, investir da forma como você se sinta mais confortável, tá? A gente vai apresentar vários estudos, como sempre, tudo que a gente faz baseado em muito research, em muito estudo, em coisa testada e comprovada, e não simplesmente em achismo, né? E claro que com todo o background meu e da minha equipe para desenvolver estratégias, depois de todos esses anos, todas as estratégias que a gente já desenvolveu, incluindo a parceria com o Nicolas, que é um dos melhores traders do mundo, com resultado nos últimos anos simplesmente surreal, nesse ano 2020 nem se fala. Claro que foi, e num mercado ineficiente, a gente não esperava que cripto ia ser tão ineficiente. Acho que foi um grande acerto a gente vir também para esse mercado, né? Então vai ser super interessante aí. Estou absolutamente otimista. A equipe aqui já está comprando cripto loucamente, né? E enfim, eu também já comecei a comprar e tudo mais. Então, enfim, né? Deixa eu até mostrar aqui. Essas são as criptos que eu tenho atualmente na minha carteira. Band, Eldon, que é aquela ERD, VeChain, que é VET, Cardano, que é ADA, Zcash, que é ZEC, e Tether. Tether, na verdade, isso aqui é um posicionamento em dólar mesmo. É uma cripto que, na verdade, é dólar americano, né? Tem caixa para comprar mais. Eu mostrei aqui, né? ERD. Disparando com um. Nossa, que lindo hoje, hein? Não, desculpa, hoje está caindo. Mas que puxada, né? E vamos ver se ele não. Ele está segurando essa queda aqui, né? Está sem força para cair. VET. Está lateralizado, segurando aqui nesse suporte. Acho que está num momento interessante de compra. Cardano, que é ADA. Por market também, ó, segurando aqui também, sem força para cair. Band. Deu uma recuada, já retomou a alta. Acho que foi essa aí, não foi, foi a 5. E ZEC, né?
alta bem forte aqui também, nem caiu, né? Aqui enquanto as outras estão recuando um pouco, né? Então, é realmente um... A gente utiliza uma corretora que se chama Binance, tá? É a maior exchange de criptomoeda do mundo. E, então, enfim, eu vou explicar um pouquinho agora de como funciona, né? Como funciona o programa Nova Moeda, o que está incluso, o que a gente vislumbra para esse programa, como funciona na prática as estratégias, quanto tempo de dedicação precisa, como é que funciona. Então, vamos lá. Então, o programa, tá, vai ser ao vivo, ou seja, você tem um acesso, ele não está pronto ainda, ele vai acontecer. Na verdade, a gente vai começar amanhã, eu já vou falar sobre um bônus especial aí para quem já se inscrever agora no programa. Deixa eu compartilhar a tela aqui de novo. Então, nesse programa vai acontecer uma série de lives, ou seja, as aulas vão ser ao vivo. Aqui na página de inscrição, tá aqui, ó. Tem aqui, eu vou botar o link aí. Vocês receberam no e-mail. Quem é aluno, tá? Foi um e-mail, tanto no Telegram, quanto um e-mail específico para vocês, um link especial com R$150 de desconto, tá? Mas está aí o link. Então, a gente começa amanhã, tá? Para quem se inscrever agora, então já vai poder participar de uma live amanhã, onde eu vou fazer um resumo de como montar a carteira, como é que funciona, porque tem bastante gente já ansioso para a conta se abre em 5 minutos, a gente vai explicar como é que faz, você pode fazer junto com a gente na hora, na live. E até quem quiser já brincar, fazer um depósito, quem já tem Bitcoin ou quem de repente vai fazer um depósito até via cartão de R$100, R$150, R$200, só para começar a brincar e já montar uma primeira carteira, já entender. Vamos fazer um resumo de como você pode operar e quem quiser já começar, entre aspas, pequeno, porque depois a gente vai a tudo bem a fundo, né? A gente já vai fazer isso amanhã, né? O mercado está começando a explodir, muita gente não quer ficar de fora, então vai ter essa oportunidade amanhã. Aí no dia 5, quarta-feira da semana que vem, a gente começa o curso completo no passo a passo. Então, vou falar sobre toda a abordagem que a gente vai fazer para esse mercado na quarta. Na quinta, o André vai falar tudo sobre blockchain, criptomoeda e token, ou seja, ele é programador, né? Ele entende essa tecnologia a fundo. Isso aqui a gente age como trader, a gente não fica avaliando tecnologia, a gente não fica. A gente opera isso como trader. Tem a famosa brincadeira que o pessoal falava antigamente, né? Tanto faz se como quatro é Marco Polo com Marola, a gente só opera, tá? Esse é o nosso approach para o mercado. Mas para quem quiser entender mais a fundo o que é criptomoeda, o que é token, o que é mineração, o que são os nódulos do blockchain, o que tem envolvido nessa tecnologia, o André vai bem a fundo, tá? Por gente aqui vai ser umas 2 horas e meia de aula. Não tem tanto a ver com o nosso operacional, e sim com para quem quiser entender mais como as coisas funcionam, né? Depois, no dia 10, a gente vai a fundo na abertura de conta, compra, venda, como mexer dentro da exchange para comprar, vender, tudo isso em detalhes. Depois, no dia 11, uma aula só sobre como armazenar os seus criptoativos. Quando você compra uma cripto, você pode tanto deixar ela na corretora, sob a custódia da corretora, o que envolve algum risco, tá? E o André vai explicar isso a fundo. Você pode guardar num pendrive, você pode simplesmente imprimir, guardar. Tem várias técnicas para você guardar suas criptos. Ele vai explicar todas elas nos mínimos detalhes, tá? Vantagens e desvantagens de cada uma. Dia 12, aí a gente vai, dia 12 e 13, 2 dias só para falar de estratégia de carteira a fundo, com todos os estudos, mostrando como fazer em tempo real. A gente pode, inclusive, montar as carteiras em tempo real juntos, explicando todos os detalhes. Dia 17, análise técnica para cripto. Dia 18,
as estratégias de swing position trade. E dia 20, a primeira aula de tira dúvidas, tá? Aí mais geral do curso. Para quem, então tudo isso aqui é ao vivo, né? Para quem já é aluno nosso, principalmente do programa Sucesso em Forex, sabe que é uma coisa constante, né? Então a gente não tem uma quantidade certa, às vezes a gente faz uma live no mês, às vezes a gente faz duas. A gente é bem ativo na comunidade, eu vou falar mais sobre isso. Então, ou seja, de tempos em tempos, com certeza, tá? As estratégias. A gente já fez vários estudos, mas a gente vai fazer ainda mais estudos e com certeza isso também tende a ser aprimorado. Cada vez a gente vai ter mais experiência nesse mercado. Então, ou seja, a tendência é que a coisa evolua cada vez mais, né? E aí uma grande novidade dessa turma é que é a primeira e última turma vitalícia, tá? A partir da próxima turma, já depois a pessoa vai ter um custo anual, enquanto quem entrar nessa turma vai ter acesso ao vitalício com todas as atualizações, todas as aulas, todo o suporte constantemente, tá? Então, esse vai ser o passo a passo do curso dado ao vivo. Logicamente, as gravações vão ficar disponíveis, se de repente no seu fuso horário não é bom, ou se simplesmente você não tem a disponibilidade. Não se preocupe, porque você continua podendo tirar suas dúvidas na comunidade. A gente tem uma comunidade, vai ter uma comunidade no Telegram, já começa hoje mesmo, tá? Lá na comunidade você vai poder trocar experiência com outros alunos, ter o suporte meu diretamente da nossa equipe, tá? Então, se eventualmente você não puder participar ao vivo e tirar suas dúvidas ao vivo, não precisa se preocupar, e logicamente a gente vai disponibilizar na área de membros do aluno todas as gravações, tá? E você tem também o suporte, além da comunidade, o suporte via Telegram e por e-mail, né, para tirar todas as suas dúvidas, o que precisar de ajuda, né? Então, é uma coisa de um grande valor, que é uma mentoria constante, né? A gente está frequentemente operando o mercado, montando carteira, operando o mercado, passando toda a nossa experiência, de tudo que a gente está fazendo, o que está dando certo, o que não dá, como melhorar os diversos approaches, porque às vezes também é uma questão de, por exemplo, escolher uma carteira com hedge ou sem hedge. Você sabe que a com hedge ganha menos e é mais estável. A sem hedge tem mais drawdown nas quedas, no bear market, mas no bull market ganha mais. Isso é uma questão, de, às vezes, de opção pessoal. E a gente dá os vários caminhos, né? Porque cada investidor é um investidor, cada trader é um trader. Então, é importante não ser uma coisa engessada, né? Valor mínimo para começar, sei lá, R$ 100, praticamente não tem valor mínimo, tá? Não tem nenhum custo fixo mensal de ferramenta, todas as ferramentas que a gente utiliza são gratuitas, tá? Deixa eu ver aqui se tem mais alguma coisa interessante. Sobre as estratégias, tá? Quanto tempo precisa de dedicação? Para as estratégias de carteira, ou uma vez por semana ou uma vez por mês, tá? Se você quer fazer a estratégia com ajuste mais dinâmico, é toda semana. Se você quer fazer até diariamente, tá? Se você quer fazer com ajuste um prazo maior, você pode fazer uma vez por mês. Então, ou seja, você pode tranquilamente adequar a sua disponibilidade de tempo, tá? Definitivamente. Isso não é um problema, tá? Tempo não é um problema. E se eu fosse vocês, eu não iria querer. Como eu falei, não tem retorno garantido, é renda variável, mas eu não gostaria de perder a oportunidade de eventualmente participar desse bull market que pode estar surgindo aí. As estratégias são bem efetivas, elas têm grandes chances de acertar, digamos assim, até porque ela é dinâmica, né? A gente não vai comprar uma cripto agora e torcer para ela explodir, não. A gente vai estar sempre monitorando o mercado para capturar o que está indo bem. E a gente tem grandes chances de pegar aí esse movimento. E eu não quero estar de fora, tá? Foi por isso que eu resolvi vir para esse mercado. Já que eu resolvi vir para esse mercado, a gente parou para estudar, para desenvolver todas as estratégias, né? Eu pensei, por que não também
compartilhar com vocês, montar uma comunidade e tudo mais, né? Mas realmente é loucura, tá? Inacreditável o que a gente está vendo aqui. Como falei, não tem nada garantido, mas é uma oportunidade que eu acho surreal. Existe a possibilidade real de dar uma, ser uma coisa. Eu não gosto de ficar usando esses termos, porque parece que tem muita gente fazendo falsa promessa de enriquecer do dia para a noite, né? Não gosto muito disso, mas aqui tem a possibilidade real de acertar uma bolada, né? Como eu falei para vocês, mostrei ali a loucura, né? E a gente tem abordagem no mercado como profissional para buscar acertar essas criptos que vão bombar, né? Para abrir conta na exchange, tem alguma restrição na hora da abertura de conta? A gente vai que amanhã a gente já vai fazer esse passo a passo. Sugiro que vocês aguardem até amanhã, porque faz em 2 minutos, 3 minutos, mas a gente vai instruir e faz junto amanhã. Dá para quem for participar do programa, né? Posso ter uma carteira mais dinâmica ou mais mensal? Sem dúvida. Assim como você também pode ter carteira ou duas carteiras e operar também, tudo é possível, tá? As operações são todas manuais, isso, todas manuais, não tem robô. A gente fez estudo de backtest para estudar o que funciona. A gente vai apresentar os estudos para os alunos e aí, baseado no que funciona, a gente toma a decisão. A gente não tem previsão, pelo menos por enquanto, de automatizar isso. Até porque algumas coisas no discricionário é melhor de fazer nesse mercado. Cada mercado é mercado, cada situação é uma situação. E eu acho que o tempo investido é muito pequeno perto do potencial de retorno. Então, a gente não está com perspectiva de, por enquanto, automatizar isso. A gente quer até desenvolver robôs para fazer mais estudos, para a gente ter mais dados em mãos. Mas a gente, a princípio, continua com a ideia de operar isso manualmente, montar as carteiras manualmente. Porque o que é ajustar uma carteira uma vez por semana, ou até com um acompanhamento de 10 minutos por dia, com uma possibilidade dessa? Não. Vocês vão sugerir carteiras assim como nos portfólios assim Forex? Não, porém é porque tem um grau de discricionariedade aqui, né? Mas a gente vai, como sempre, compartilhar o que a gente está fazendo, o que está funcionando, né? E todas as regras para vocês montarem as carteiras de vocês. Marcelo, para quem não tem tempo de operar, fica difícil a utilização de robô? Bom, não, tá, não. Mas aí, mas hoje vamos focar aqui em cripto, né? O desconto é de R$150 para quem é aluno. Vocês postei no Telegram dos alunos e vocês receberam um e-mail com desconto também. Legal. Então, vamos lá. Deixa eu só ver aqui se faltou mais algumas perguntas das principais aqui. Essa aqui, teve gente que perguntou aí agora também, é seguro comprar criptomoedas? O que acontece? Quando você compra uma criptomoeda, tem tipo uma key de segurança, que é o que determina que ela é sua. E se alguém tiver acesso a isso, a pessoa pode roubar a sua criptomoeda. Tá? A criptomoeda, né? Você não pode, não é uma transferência de banco que você pode ir lá no banco depois e reclamar, né? E por isso que ela é tão forte, porque ela é forte, é fora do sistema. Então, você tem que armazenar isso com muita segurança. Você pode armazenar na corretora e confiar na corretora. Já houve corretoras que foram hackeadas, eventualmente, tá? E parte das criptomoedas foram roubadas, aí não tem volta. Tá? Mas isso acontece quando você mantém a sua chave na corretora. Tá? Você não é obrigado a fazer isso, você pode fazer isso se você quiser, é mais prático, mas tira um pouquinho da segurança. Tem corretoras já que deram golpe, né, de roubar aqui de todo mundo, mas daí são corretoras pequenas, uma coisa sem estrutura, tem gente que confia, não é o que a gente vai utilizar, né? Então, como ter total segurança da sua cripto, né?
armazenando você aqui. E o André vai ter uma aula inteira só para falar todas as formas de fazer isso. É, dá para fazer isso sem custo, dá para fazer isso, por exemplo, comprando pendrives especializados. Ele vai ensinar tudo isso em detalhes para você não deixar na corretora e não correr esse risco, tá? Então é seguro porque você não precisa depender da corretora, que é a exchange chamada, né? É, se não recebemos as recomendações exatas, como podemos acertar as criptos que vão bombar? E a gente vai mostrar as estratégias, e as estratégias, uma vez que você entenda, você consegue executar, tá? Não é uma coisa assim que depende da sua experiência em olhar e o que depender da experiência a gente vai estar compartilhando também com vocês, tá? É, o Rafael, ele já tem três licenças do sucesso em Forex, né? Porque daí o robô tem essa questão de licença para conta. Aqui não tem problema, porque aqui não tem essa questão. Então, uma licença é o suficiente, tá? Quais os critérios que você utiliza para comprar as criptos? Porque temos hoje uma infinidade de criptos com pouca liquidez. Passa por critério de liquidez. Tá, exatamente, porque tem cripto que bomba, mas infelizmente não tem liquidez, a gente vai estar fora e dentro do curso a gente vai ensinar absolutamente todos esses critérios. Então, as estratégias têm muitos critérios, que é a nossa característica, né? É a estratégia mais objetiva, né? A gente cria regras, testa as regras e opera com regras que funcionam porque a gente estudou e testou antes. Mas, por mais que tem algumas regras discricionárias, elas são fáceis de serem seguidas. E qualquer dúvida, vocês podem contar com a gente. O desconto é o mesmo para todo mundo, tá? R$150. Você vai compartilhar sua carteira? Eu até já compartilhei aqui, tá? Marcelo, para quem está fora do Brasil, pode disponibilizar a gravação da aula no dia seguinte? Sem dúvida, tá? A gente disponibiliza sempre, sempre não, né? Algumas vezes mudança de equipe, algum problema, a gente às vezes atrasava um pouquinho, mas agora a coisa está bem redondinha. Então, a aula num dia, no dia seguinte está postado na área de membros, tá? Exatamente para não, por exemplo, se você perdeu uma aula num dia, mas no outro você consegue ver ao vivo, você conseguir acompanhar. Tá. Tem desconto? Sim. Os alunos de qualquer um dos nossos cursos, Sucesso em Forex, Sucesso na Bolsa, Carteira Campeã, qualquer um, vocês receberam o link especial com desconto. Por favor, comprem no mesmo e-mail que vocês compraram o outro curso, alguns dos cursos, pelo menos. No Telegram dos alunos, e foi por e-mail, um e-mail especial, assim, desconto para aluno. Tá? O link especial com R$150 de desconto. Vou adquirir as inscrições se encerram na terça-feira, tá? E quem se inscrever agora, hoje, né, vai poder participar já da aula amanhã, né? Que a gente vai fazer todo um overview para quem quer uma implementação mais rápida, que eu chamo brincar um pouco já se familiarizar. Não é para entrar pesado, tá? Para entrar pesado, esperem o curso todo para vocês dominarem tudo, verem todas as estratégias e tal. Mas quem já quiser começar, amanhã a gente já vai fazer um overview rápido, acho que vai ser bem bacana. Qual o horário limite para se inscrever para a aula de amanhã? Até amanhã, o início da tarde. Não tem um horário exato, porque depende do servidor para você receber o e-mail com a aula. Tá? Quem escreveu hoje ou até amanhã, início da tarde, vai participar já dessa aula de amanhã. Quanto tempo vai ter o curso? Na verdade, não acaba nunca. Tá? Por isso, um grande diferencial dessa turma.
Ou seja, eu passei ali o cronograma, que acaba no dia 20 de agosto, o cronograma inicial, para você já vai ter aprendido a base toda, tudo. Mas não para nunca, quem está no Sucesso em Fora que sabe disso, né? Está vindo novos robôs, a gente está evoluindo na forma de montar portfólio. E mercado não para nunca, você nunca para de evoluir no mercado, porque o mercado muda, né? Eu acredito que as oportunidades em cripto, que 3 ou 5 anos vão existir, mas vão ser menores do que agora. Porque agora o mercado é mais ineficiente. Em 2017 era melhor ainda. Infelizmente a gente não entrou antes. Né? E agora eu não quero ficar de fora da brincadeira. Porque é uma oportunidade de enriquecer ali, de você fazer 5, 10 mil por cento, é uma loucura. Né? Tomara que aconteça de novo. E não sei se vai ser na mesma intensidade, mas naturalmente o mercado de criptomoeda está ganhando muita força, muito rápido, muita gente vindo para esse mercado. Por exemplo, os Estados Unidos aprovou essa semana passada, agora banco americano, Bank of America, Citibank, JP Morgan, podem, os bancos tradicionais, como se no Brasil fosse Itaú, Bradesco, podem custodiar a criptomoeda. Então você pode comprar cripto, não quero manter nessa exchange que eu não confio, eu vou manter lá o meu gerente no Bank of America, agora pode fazer isso. Isso vai trazer muita gente para o mercado de cripto, né? As pessoas estão acostumadas com o banco, não estão acostumadas com o exchange, confiam no banco, não confiam no exchange, né? Então, é um mercado que naturalmente veio para ficar e vai amadurecer, né? E quanto mais maduro, mais eficiente, menores as oportunidades. Claro que vai levar tempo, um mercado extremamente novo. Aqui 10 anos, eu acho que cripto ainda vai ser bem mais ineficiente do que bolsa, do que forex. Mas eu acredito que cada ano que passa, com mais participantes, com mais profissionais, mais eficiente ele vai ficar, menor vai ser a oportunidade, a gente vai ter que se adaptar ao longo do tempo. Então, ou seja, quem entra agora, a gente está aqui, a gente só vai sair de cripto se por algum motivo banir de cripto do mundo. Ou por algum motivo a gente acha que não vale mais a pena operar, mas acho meio difícil, né? Ambos. Então, ou seja, a coisa não para nunca, né? Então, você vai aprender tudo agora e depois continua sempre. E nessa única turma vai ser vitalício, depois vai ter um preço anual. Porque exatamente a gente está sempre aqui estudando, operando, aprendendo, testando, tem equipe, tem custo para isso, para suporte, para fazer estudo, para desenvolver os testes e etc, né? Após todas as aulas, já conseguiremos montar nossa carteira e entrar um pouco maior? Sim, com certeza. Qual é o bônus muito especial? A aula amanhã. Quem entrar agora, até amanhã, início da tarde, tem uma aula já amanhã para começar a brincar. A gente vai falar sobre abertura de conta, vamos resumir a estratégia de montar carteira. Eu já mostrei aqui minha carteira, mas se tiver alguma alteração ou alguma coisa que eu já estiver alterando, eu já vou informar vocês. Para dar um primeiro passo, né? Principalmente aí para quem quer começar com 15, para começar com R$ 50, com R$ 100, você já começar a se familiarizar, eu acho bem bacana. Quem quiser também só acompanhar, só começar a investir depois, obviamente, não tem problema nenhum. Posso usar duas corretoras como garantia? Não pode? A gente vai ter, acho que, o guia para 4 a 5 corretoras, passo a passo de como abrir, de como operar, mas não precisa, porque você pode manter a sua aqui. E aí que está a segurança. Tá? As aulas serão no Zoom, sim. Né? A gente tem um sistema aqui para limitar os alunos. Como funciona essa exchange? É uma corretora, vai. É uma corretora. A ordem que você manda fazer tem que ser executada imediatamente? Não necessariamente. Você pode botar ordem pendente no mercado também. Se vocês identificarem mais estratégias, será um novo curso, será compartilhado aqui. Não aqui porque aqui é público, né? Mas todas as novas estratégias para cripto vão estar inclusas dentro do curso. Não vai ser vendido um curso novo de cripto com mais estratégias. É um curso avançado. Não vai tudo nesse curso. Assim como Sucesso em Forex. Quem está lá dentro sabe, a gente está começando agora, vão vir uma série de robôs novos, vai liberar para todo mundo, sem custo adicional. E nessa turma é vitalício, né? A partir da próxima turma vai estar incluso, mas o cara vai ter que pagar uma anuidade.
Se eu adquirir só na sexta, eu consigo ver a aula, até você consegue a gravação, mas você não vai conseguir participar e fazer tudo ao vivo ali. Legal, já estou inscrito. Parabéns, Eduardo. Seja bem-vindo. Pessoal, logo dentro do curso já tem um vídeo de introdução e as orientações, tá, para quem está dentro, para participar da comunidade do canal do Telegram. Tá? Já podem começar a fazer o procedimento para acessar a comunidade. Qual o valor mínimo? Praticamente não tem, você vai com R$ 100, você consegue começar. Haverá carteiras prontas? Não, mas a gente vai mostrar exatamente como montar. E com várias maneiras. Essa aula de hoje vai ficar gravada? Sim. A Libra do Facebook já funciona? Não, está causando muito auê, mas não é o que a gente busca, porque vai ser uma moeda centralizada, não é o que a gente vai operar, provavelmente. Qual porcentagem do patrimônio você colocaria em criptomoeda? Eu estou com essa dúvida na cabeça atualmente, né? Quanto que eu coloco? Eu estou pensando, tá na faixa de 10%, porque eu estou muito otimista com cripto. Vale lembrar que é um mercado muito volátil, tá? Então é normal você montar uma carteira em 3 dias cair 30, 40%. Normal, oscila que nem louco, né? Claro que não dá para botar 50% do patrimônio, não dá assim, e você não vai ter coração para ver 50% do seu patrimônio oscilar 30, 40% em uma semana, né? Naturalmente é um investimento de mais risco, se aloca menos, né? Isso é natural. Claro que vai depender o tamanho de patrimônio de cada um, agora com 10% do patrimônio, para quem tem um bom patrimônio. Se houver algum market e a gente capturar as criptos como a gente espera que a gente capture, que vão bombar, é de ficar milionário, né? É surreal em dólar, né? Então, é surreal, né? Qual o valor do curso? 997 ou 12 de 97? Tá? Para quem é aluno, R$ 150 de desconto. Teria que abrir alguma conta nova na Active? Não, aí é uma exchange, não tem nada a ver com Active Trades. Tá? Bora virar criptomilionários, exatamente. Não gosto muito de ficar. Parece que é pirâmide financeira, né? Hoje em dia, pirâmide, se faz pirâmide de tudo, né? De cripto, de Forex, de. Obviamente, na pirâmide, mas. Tem uma chance real disso acontecer, né? Existe conta demo para cripto? Eu acho que sim, tá? Eu acho que sim, eu já abri a real direto. Mas eu acho que sim. Amanhã a gente já vai cobrir isso na aula, tá? Porque daí o pessoal já fez todos os estudos aqui das corretoras para apresentar para vocês amanhã. A aula de amanhã você vai poder assistir a gravação, tá? Na sexta. Ronaldo, como eu comentei, independentemente da recomendação, você vai aprender a fazer exatamente o que a gente está fazendo. Tá? Existe a possibilidade e vantagem de operar CFDs de cripto em vez da própria cripto? Eu não vejo a necessidade de alavancagem, né? Por isso seria operar os CFDs, porque já é muito volátil, né? Ela já cai, às vezes 20, 30, 40, 50, 60%. Ela oscila muito, assim como sobe 1000%, né? Então, com alavancagem, se ela alavancar em 3 vezes e cair 33%, quebra a conta. E ela já multiplica muito, então eu não vejo necessidade de CFDs em cripto só para vender, tá? Só para fazer hedge na carteira. Aí sim. Legal, o José acabou de fazer a inscrição, parabéns. Não tem parcelamento no boleto, tá? Quanto em média é o valor da taxa de compra e venda das criptos? É bem baixo, tá? É bem baixo. É super tranquilo. Se você vai estar posicionado na carteira com ordem de venda, as criptos não tem que estar na exchange. Você tem que manter alguma coisa na exchange para você ter margem para vender. Então, quem quiser também vender,
precisa, entre aspas, arriscar de deixar um pouco na corretora para conseguir vender de fato. A gente vai falar sobre isso. Que horas serão as aulas ao vivo? Sempre, via de regra, tá? Eventualmente, por força maior, a gente pode precisar mudar alguma aula, algum horário, mas via de regra, nas datas que eu passei, tem aí na página, às 20 horas, sempre horário de Brasília. Legal, o Sérgio acabou de se inscrever, parabéns. Se esse MP Drive tem outra forma de guardar a cripto, sim, você pode inclusive imprimir a chave e guardar para não ficar no seu computador e alguém hackear e não ter um custo de um pendrive, por exemplo. Quanto tempo de curso no total? Vão ser aí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 aulas de aproximadamente 1 hora e meia, 2 horas. Mais ou menos isso aí. E depois, claro, continua sempre, né? Comprar cripto com cartão de crédito, eu tenho que fazer remessa. A melhor forma para quem está no Brasil é comprar numa exchange no Brasil. Comprar cripto numa exchange no Brasil, por exemplo, Bitcoin. A taxa é bem baixa. Você compra o Bitcoin, por exemplo, aí manda o Bitcoin, por exemplo, para a corretora lá fora. E aí praticamente não tem custo nisso. E você passa a operar por lá, né? Basicamente, essa é a melhor forma. Tá, cartão de crédito, por causa de IOF, custo de dólar, sai mais caro. Tudo bem se você quer, tipo, amanhã na aula já fazer um depósito de R$100, que vai te custar aí R$6 de IOF, só para começar a ver como é que funciona, brincar um pouco, beleza. Mas para botar dinheiro mesmo, não só muito, mas se você botar R$1.000, o que quer que seja, já compensa fazer via exchange no Brasil, depois só mandar o Bitcoin para lá. Legal, Daniel, seja bem-vindo. Legal, Cairo, parabéns. Qual é o nome do curso? A Nova Moeda. Legal, de querer crescer e contribuir, por isso estamos sempre seguindo. Que legal, obrigado. Legal, eu comprava o Forex, um Diamond, ou comprava esse curso. É, o Diamond acho que pode ficar mais para frente, né? Legal, exatamente, é uma grande oportunidade, né, poder comprar essa turma vitalícia. Também é uma forma de retribuir para vocês que acreditam no meu trabalho, de, né, poder ter a pagar uma única vez e ter acesso. Enfim, né, vocês estão pegando a coisa agora no começo, acho que também é justo para retribuir isso para vocês. Inscrições feitas, Bijuti, obrigado, seja bem-vindo. Carlos, você não recebeu um e-mail com desconto, tem no Telegram dos alunos, se não, manda um e-mail para atendimento@investidorsucesso.com.br, manda o seu e-mail de compra do curso, que o pessoal te ajuda. Tem spread, não um spread embutido pela exchange, mas sim um spread normal de mercado, que é baixíssimo. Para quem pretende fazer uma carteira de acompanhamento diário, vamos ter esse acompanhamento diário com vocês. Não que a gente vá, por exemplo, diariamente postar uma análise, uma coisa assim. Mas você aprendeu a montar carteira, aprendeu a analisar diariamente. Você está com alguma dúvida? Ou eu analisei assim, está certo? A gente vai estar lá para te ajudar na comunidade. O preço é R$ 997, né? Ou R$ 12,99, R$ 97. Cheio, e quem tem desconto, R$150 de desconto, sai 850, né? A gente vai entrar em detalhes, tá? Vai ter uma aula inteirinha só sobre como armazenar na cripto. A gente vai falar sobre as diversas maneiras e vantagens e desvantagens de cada uma. E quais os procedimentos para fazer cada uma de forma segura. Até quando as inscrições serão abertas? Até terça-feira. Sendo que quem se inscrever hoje ou amanhã, no início do dia, no início da tarde, já participa da live extra de amanhã. Alguma exchange de confiança no Brasil, a gente vai cobrir isso em detalhes no curso também. Tem sim, tá? Sendo que a gente não vai manter na exchange no Brasil, a gente só vai comprar no Brasil. A gente vai ter que usar o mercado Bitcoin. Sim, é um exemplo exatamente de como comprar Bitcoin no Brasil.
Quem não fez o de Forex ainda vai ter um desconto, sim, pode ter eventualmente desconto na compra do sucesso em Forex se você comprar esse antes. O Felipe já era aluno do sucesso em Forex, agora também da nova moeda, show de bola para cima, show de bola, tamo junto. Sou aluno do ECF, mas posso comprar exatamente a segunda-feira, confiando nessa. Legal, obrigado, Michel, tamo junto. Mas a partir de quantos bancos talvez irão começar a custódia? Eu só vi a notícia que eles vão fazer isso, estão autorizados, eu não sei se já começou de imediato, ou se, né, vai ter um tempo para isso aí. Eu não sei te dizer ainda. Legal, Rafael Comprado, obrigado pela oportunidade. Estou muito empolgado, muito feliz de compartilhar essa oportunidade aqui com vocês, né? Não poderia estar mais empolgado aí. Quando eu comentei ontem, né, que eu vim para o mercado de cripto também, porque na hipótese de ele ser ineficiente, vendo o que eu vi com o Nicolas, que foi dos mercados tradicionais que ele operava, de Forex, futuros e ações, foi para penny stocks e os ganhos deles multiplicaram, porque é um mercado pouco eficiente, porque quase não tem profissional. Eu pensei, puta, tem que olhar cripto. Cripto deve ser a mesma coisa. E é o que a gente achou, foi impressionante. É mais ineficiente do que a gente imaginava. Então é surreal, né? Eu acho que a gente está. Se acontecesse por marketing, vai ser uma loucura, eu acho. Eu acho que realmente as estratégias são eficientes e vão conseguir pegar as criptos. O Leandro Tom, mais um aqui, tô dentro, legal, seja bem-vindo também, seja bem-vindo, Sérgio. Mas eu acabei de fazer o pagamento via boleto, eu acho que compensa até amanhã, tá? Qualquer coisa, manda o comprovante para o atendimento@investidorsucesso.com.br para garantir o link amanhã e tal, tá? Legal. E pessoal, vale lembrar também que tem 14 dias de garantia. Então, caso você comprar e achar que não é para você, alguma coisa assim, você tem até 14 dias, a gente faz a devolução integral, mas como eu falei, eu não gostaria de estar de fora dessa. E é o que eu sinceramente acho que é para todo mundo, né? É uma grande, grande, grande oportunidade. Mais uma vez, não tem nada garantido, mas é uma oportunidade que pode dar muito, muito, muito certo. Muito certo. E não é uma chance grande de dar muito certo, não é uma chance pequena. Então, não é que nem na loteria, pode dar muito certo, mas você quase não tem chance, né? Não fique de fora dessa. Acertei a poupança da minha filha para poder já participar amanhã. Não, é legal, em seguida você já devolve para ela. Carlos Fernandes, estou dentro, obrigado. Legal, eu que agradeço, obrigado pela confiança. Chega bem-vindo. O cliente aparece aqui como cliente, compra efetuada. Show de bola, está dentro, bacana. Pessoal, já vão mandando. Tem o vídeo logo em seguida aí de boas-vindas. E ali tem as instruções para participar da comunidade e do canal no Telegram. Então já vão seguindo ali as instruções para vocês já irem entrando para a comunidade. E também a gente já vai se falando por lá, além da aula amanhã, né? Legal, Marcelo, seja muito bem-vindo. Obrigado. Legal, a Deise já garantiu a vaga aí, show de bola. Bacana. Legal. Qual é o e-mail de suporte? Vou botar aqui atendimento@investidorsucesso.com.br. Jonatas está dentro também, legal, bacana. Jonatas, seja bem-vindo. Qualquer dúvida que vocês tiverem em relação ao pagamento, qualquer coisa assim, acesso ao curso, de repente, sei lá, comprou. Recebe automaticamente o login e, sei lá, não chegou ou qualquer coisa assim, é só mandar um e-mail para atendimento@investidorsucesso.com.br que o pessoal ajuda vocês
aí no que foi necessário. Cauê, tô junto também, legal, seja bem-vindo, Cauê. Bacana contar contigo aí também. Tamo junto nessa jornada aí, já começamos amanhã, né? O Juvenal vai participar da aula amanhã, para quem disser assim, fora do Juvenal, tá comprando ali cripto loucamente. Legal, Mário, tô junto, bacana, seja bem-vindo, Mário. O José, eu não tô encontrando o link desconto 150, foi no Telegram dos alunos do Sucesso em Forex, do Carteira Campeã, e por e-mail. Se não recebeu, é só mandar um e-mail ali para a Deise no atendimento, que ela te ajuda. Rubens, continuo com você, estou dentro também, seja bem-vindo. Rubens, Alexandre, Alexandre, né? Estou dentro também, bacana, bem-vindo, Alexandre. Legal. Como está a conta do Juvenal? O Juvenal só na. Ele comprou. Deixa eu compartilhar a tela. O Juvenal entrou na hora certa, ele entrou essa semana aí. E ele pegou a ERD. Aqui, ó. A 16 centavos. Então já está 25, tem que calcular aí. Mas ele já fez mais de 50% só na ERD. Ele está alucinado lá. Legal, vai ser bem, bem interessante aí. Todo mundo operando cripto. Legal, pessoal, acho que já foram todas as perguntas. Então, acho que eu já expliquei, né, o overview geral de como tudo funciona. E é isso aí. Então, se você tiver alguma dúvida também, deixa eu postar aqui. Caso quem não participe do nosso canal no Telegram, só mandar a pergunta por lá, que a gente vai respondendo, a gente continua em contato. Posso ficar tranquilo que conseguirei facilmente escolher qual cripto comprar? Sim, com certeza você vai conseguir. Tá? Não, é tranquilo. As regras não são complicadas. Não precisa de experiência, você vai entender toda a lógica de tudo por trás, tá? A estratégia é inteligente, mas não é tão complicada, tá? Os alunos do SF receberam o link para o desconto no canal, no Telegram e também por e-mail, tá? Legal, o Rafael está dentro, então é isso aí, seja bem-vindo, Rafael, show de bola. Amanhã só tem o cartão de crédito internacional para comprar. Sim, amanhã na aula, se você quiser já comprar umas criptozinhas só para começar a brincar, um valor pequeno, só tem um cartão de crédito internacional e já dá para comprar na hora. Não tenho noção de análise técnica, dá para levar bem? Dá, a gente vai ensinar direitinho. Legal, Diego está dentro, seja bem-vindo. Diego, Michel está dentro, seja bem-vindo. Vou comprar os logos dos programas, Forex e Cripto, legal, sejam bem-vindos. Edmilson, já comprei o Diamond, vai esperar agora, o Puma está vindo. Agora, gente, o Puma tá bem, o André está trabalhando em cima e está evoluindo bem. Qualquer momento a gente solta a fera aí. Como acessar a nova comunidade da nova moeda? Logo, você vai entrar na Admin, só vai ter uma coisa que é a introdução. Na introdução, no vídeo de introdução, já explico. E você já pode solicitar o acesso agora mesmo, tá? Legal, o Novais está dentro também, seja bem-vindo. O Álvaro está inscrito, seja bem-vindo. Bacana. Legal, show de bola, vai ser uma turma boa aí. Ser ansioso já para a gente começar aí logo essa turma, já começar a comunidade, começar a trocar ideia também sobre cripto, vai ser muito bacana. Amanhã usaremos a Binance para montar uma carteira. Eu já tenho os bitcoins lá, isso. Então você já vai poder usar por lá. Acompanhar dois no Telegram vai ser punk, exatamente. Que a galera do. Para quem está no Sucesso em Forex, o pessoal do Sucesso em Forex é muito frenético, né? E a comunidade não para. E agora vai ser. Vão ser duas comunidades frenéticas. Vai ser punk. Vai ser interessante. Vai ser punk. Verdade. Paulo Simões, Dentraço, que bacana. Junto o Carteira Campeão um monte, mas o Carteira Campeão, o pessoal é mais
é linha do Nicolas, né? O pessoal é mais tranquilo, né? O pessoal sucesso em Forex e pelo cripto, eu já estou vendo que o pessoal vai ser frenético também. Legal, Álvaro, tem conta na Bitcoin Trade. É, o pessoal vai cobrir direitinho as diversas formas de comprar Bitcoin no Brasil e as mais baratas, seguras e tudo mais. Tá? Mas hoje em dia está bem barato para mandar. É, comentando na comunidade, logo entra na área de membros, tem um vídeo explicando o vídeo de boas-vindas. É um pouco diferente do sucesso em Forex, então vocês vão ver as instruções lá de como é que funciona. Legal? Legal, Pedro Cortez, fiquem tranquilos, além de todas as aulas, os monitores estão lá para ajudar vocês. Exatamente, a gente já também tem o suporte, tem os monitores de cripto, né? Eu participo diariamente assim com o sucesso em Forex. Tamo junto, Ana Paula, tô junto novamente. Legal, Ana Paula, bem-vinda, bom que você vai estar com a gente lá também. Wallace, no sucesso em Forex, logo no começo do curso, tem também as instruções para participar no Telegram. Tenho conta na Binance, posso usar a mesma? Sim. Dessa vez não der certo, eu passo a morar na garagem. Depois dessa, o Juvenal vai ficar rico e não vai mais cobrar. Então, é exatamente, vai ficar difícil contratar a consultoria do Juvenal aí, que ele está entrando pesado. Legal, show de bola. Bacana. Então é isso aí, pessoal. Sejam todos muito, muito, muito bem-vindos. E tamo junto em mais essa jornada aí. Como eu falei mais uma vez, não poderia estar mais empolgado. Então é isso aí. A gente vai se vendo. Quem entrou ou vai entrar, a gente já se vê na aula amanhã. Quem vai entrar aí ao longo da semana, a gente está junto também no projeto. E quem também. Os loucos que não vão entrar, a gente continua aí se falando no Telegram, no YouTube e tudo mais. Legal? Valeu, pessoal. Boa noite a todos e até a próxima. Tamo junto. Legal, o Rodrigo tá dentro também. Valeu, bacana. Tamo junto, Rodrigo. Valeu, pessoal. Boa noite a todos aí. Legal, o Thaír tô dentro também. Show de bola. Legal, boa noite, pessoal. Para Portugal, o curso, eu acho que converte automaticamente para euro, tá? É uma questão do método de pagamento, não é uma coisa que eu tenho controle aqui, tá? Mas eu acho que converte automaticamente para euro aí. Tá legal? Então, é isso aí, boa noite, pessoal. Um abraço e até a próxima. Qualquer dúvida, é só mandar um e-mail para atendimento@investidorsucesso.com.br.